Olá, bom dia. São 10 horas em Manaus. O Boletim Tempo Manhã desta quarta-feira já está no ar. E ontem, policiais civis encontraram na delegacia de Manacapuru serras de ferro, cordas de nylon, celulares, um revólver calibre 38 e munições. A revista foi logo depois de uma denúncia de que uma fuga em massa seria planejada. Em julho deste ano, 7 detentos fugiram após quebrar com marretas os cadeados que trancavam as celas. Na noite dessa terça, moradores do Viver Melhor, no Santa Etelvina, zona norte da capital, fizeram uma manifestação. Segundo eles, a Defesa Civil condenou os prédios que correm risco de desabamento. Cerca de 200 moradores do Viver Melhor, no Santa Etelvina, na zona norte de Manaus, atearam fogo em madeiras e móveis velhos, interditando a Avenida da Conquista em forma de protesto. Eles relataram estalos na estrutura da maioria dos prédios. Pisos e tetos já racharam. Banheiros chegaram a desabar. A gente está aqui desde 2012, dezembro de 2012, e poucos tempos, menos de um ano, apareceu prédio rachado, prédio com problema. A quadra 24 foi condenada pela Defesa Civil em 2014, não voltaram a consertar. A quadra também 19, então a maioria das quadras aqui está rachada. Eu estou desde as 8 horas da manhã que começou a instalar o prédio, eu não estou entrando, não entrei na minha casa, eu tô na rua, eu e meu filho. A maioria dos moradores moram aproximadamente há 4 anos aqui no Viver Melhor. O motivo da manifestação é porque a Defesa Civil veio aqui, condenou a maioria dos prédios e nada foi feito. A dona Fátima, que mora também aqui, ouviu um estalo e eram as cerâmicas da casa dela que começaram a se quebrar. Dona Fátima, momentos aí de muita tensão. É, porque eu estava deitada quando meu filho disse, mamãe, o prédio está desabando. Aí eu disse, meu Deus, aí quando eu abri a porta do quarto, aí eu vi a cerâmica toda se partindo, tá instalando tudo, eu saí correndo, gritando socorro para os pessoal saírem dentro do prédio. E não é só a casa da dona Fátima que passa por essa situação. A dona Nilda, que também está residindo na área há 4 anos, relata que o filho dela estava tomando banho quando o teto do banheiro caiu sobre ele. É a quarta vez que cai o teto, eles vêm e consertam, cai, alaga, já é a quinta vez que alaga o meu apartamento. Já perdi várias coisas. A manifestação foi pacífica. A polícia militar esteve presente para a segurança dos moradores. Mais de 8 mil famílias moram nas duas etapas do Viver Melhor e o que eles querem é solução. Em nota, a Superintendência de Habitação do Amazonas informou que já esteve no local com técnicos e constatou os problemas. O órgão vai acionar a Caixa Econômica Federal responsável pelo empreendimento para tomar as providências necessárias. Quem trafega pela M240, estrada de Balbina em Presidente Figueiredo, tem reclamado da situação precária em alguns trechos da rodovia. Asfaltada na década de 80, a M240 em Presidente Figueiredo liga a sede do município à hidrelétrica de Balbina. Há anos está assim abandonada. Os motoristas que trafegam pela principal estrada que dá acesso a dezenas de comunidades reclamam dos buracos e da falta de sinalização na rodovia. Aqui se fizer uma ultrapassagem aqui o cara cai aí, se não conhecer a estrada direito. É arriscado dar um acidente muito grave nessa situação aí. Antônio Gustavo trabalha e mora na comunidade cristã, que fica no quilômetro 32 da mesma rodovia. Para ele, a situação piora nos períodos de chuva. Muito perigoso. Quando vem carro, aí fica, o negócio fica apertado. Hein? Neste outro ponto da rodovia, o problema se agrava. E os cavaletes que antes sinalizavam já foram tomados pela cratera. O problema já existe há mais de um ano. Por outro ângulo, é possível ver a dimensão do buraco, que aos poucos vai tomando conta da rodovia estadual. No quilômetro 20, a situação não é diferente. Ultrapassar por aqui, só um carro de cada vez e tem que pegar a contramão. Ao longo da rodovia estadual, o mato esconde as poucas placas de sinalização que restam pela rodovia. As faixas que dividem os dois sentidos estão apagadas. Olha, em nota, a Secretaria de Estado de Infraestrutura disse que ainda não iniciou os trabalhos de recuperação e manutenção da M240, porque o projeto está na Comissão Geral de Licitação, aguardando aprovação. Apesar das chuvas dos últimos dias aqui na capital, ainda estamos em época de transição da estação seca para a chuvosa, e isso aumenta a preocupação de quem mora em áreas de risco. Tempo nublado. É assim que tem ficado Manaus nos últimos dias. Eu gosto quando chove, que aqui sempre é bem calor, né, aqui no norte. Aqui tem 4 estações: morno, mormaço, quente e calor. Agora tá bom.
Como bom manauense, George é acostumado a andar com a sombrinha. Então, pô, se fosse esse clima assim, mano, seria ótimo, ó. É o sonho do manauara. E mesmo com o tempo nublado, o calor continua. E essa mudança de clima na capital é normal, porque novembro é o mês da transição climática. Em novembro, como eu já disse, está na transição, é comum a gente, né, verificar os dias aí com pouca nebulosidade, bastante quente, né, que lembre o período mais quente, né, com altas temperaturas. Mas também é normal observarmos dias com bastante nebulosidade, chuva e temperaturas mais amenas, que lembram, né, o período chuvoso. De acordo com o Instituto Nacional de Meteorologia, a previsão é que este mês chova entre 124 e 207 milímetros. E com a chegada da chuva na capital, a preocupação é com as famílias que moram em áreas de risco. De janeiro deste ano até agora, na Zona Leste, foram mais de 350 ocorrências em ponto de risco por causa da chuva. Na Zona Norte, o número também é grande, são mais de 400 situações de risco. E essas são as duas zonas que mais preocupam a Defesa Civil. E com a chegada do período chuvoso, os principais problemas que podem acontecer em toda a cidade são desabamento, alagação e deslizamento, principalmente em locais como este. Este ano, só na Zona Leste, já foram 69 deslizamentos. E quem mora aqui há mais de 20 anos teme que esse número aumente. Quando é tempo de chuva, esse aterramento que fizeram aqui, ele corre grande risco, já derrubou duas ou três casas ali embaixo, das pessoas mais humildes. O ano passado, quando choveu, o barranco desceu de lá, acertou aquela casa lá, que derrubou, e a mulher ficou presa lá dentro. E para evitar problemas nestas áreas, a Defesa Civil conta com o apoio do Sistema de Proteção da Amazônia, o CIPAM. A Defesa Civil, através das ações que vem realizando, ela já colocou uns pluviômetros nessas áreas de risco. Dia chuvoso, a gente começa a monitorar esses pluviômetros. A gente, sabendo desse dado, a gente já começa a movimentar nossas equipes para essas áreas, para ficar mais próximo, para que nossa ação de resposta seja mais imediata. Denúncias de riscos de desabamentos ou deslizamentos de terra podem ser feitas pelo número 199. Boletim Tempo Manhã fica por aqui. Até a próxima.